seguindo os passos que eu mostrei anteriormente no vídeo, vocês vão gravar o DVD do mini pack, certo? Grava o DVD do mini pack e depois, no computador ainda, você passa o conteúdo do mini pack pro seu pendrive, tá? Aí coloca o pendrive na primeira porta do PlayStation e o DVD no leitor do PlayStation. É só ligar normalmente o PlayStation. Liga normalmente. Ele vai entrar no sistema do mini pack. Se não entrar de primeira, reinicia, vai tentando, uma hora entra, entendeu? Aqui eu acho que vai entrar de primeira. Entrou de primeira. Esse aqui é o sistema, tá? Aqui é o sistema do DVD. Já pode usar aqui, mas é melhor você instalar ele no memory card. Como que faz isso? Eu já ensinei em outros vídeos, mas eu vou explicar aqui rapidinho. Aqui no sistema, aperta a bolinha. Tá? Aqui você vai apertar a bolinha, tá bom? Pera aí. Bolinha. Vai em MAS, que é o seu. MAS não, é CDFS, que é o seu DVD. Bolinha. Copy to MC0. Bolinha. Seleciona tudo com X. Aperta R1. Bolinha no copy. Triângulo. Para voltar, triângulo, MC0, que é o memory card, R1, paste. Eu não vou fazer porque o meu já tá, né? Já tá com o sistema pronto. Mas aqui você vai apertar o paste, tá? Depois que copiou para o seu memory card, o sistema, você vai tirar o seu DVD do PlayStation. Vou tirar aqui. Isso é bom porque poupa, você fazendo tudo pelo pendrive, você poupa a lente do seu PlayStation, entendeu? Ele dura mais. Aí fecha aqui a tampa, certo? Reinicia. Mas agora você passou o seu sistema pro memory card, certo? Não tá mais com DVD, você tirou o DVD. Agora você vai reiniciar e vai apertar o R1. Vai apertar e segurar R1 e soltar quando o logotipo desaparecer, tá? Lembrando que o sistema já está no pendrive, tá? Eu já passei o sistema para o pendrive no computador. O mini pack, entendeu? O mini pack é isso aí. Você grava o mini pack no DVD e o conteúdo dele no pendrive, para ele funcionar. Ok? Vamos reiniciar e apertar R1. Solta. Não foi. É só tentar de novo. R1. Solta. Agora foi. Olha que legal, gente. Esse mini pack, ele tem o OPL Mode, tá vendo? Você tem a opção de entrar de primeira assim, né? Entrar no, já no OPL, tá vendo? Um OPL bem da hora, o Anniversary Edition, que é muito bom. Nesse OPL você tem aqui, ó, os programas, né, mais usados, ó, e dá para você ir para o sistema padrão, que é aquele que eu mostrei anteriormente do DVD, entendeu? E aqui você consegue rodar, ó, aqui já tem os emuladores, tá? Já tem alguns jogos também, Gran Turismo, por exemplo, entendeu? Você já consegue rodar o emulador aqui e consegue rodar também o jogo diretamente, ó. Ele mostra até a capa aqui, ó, a capa, o disco, tá vendo, ó? O Internet Browser, que é o navegador de internet que já vem no mini pack. Jurassic Park. Aqui o Metal Gear que eu ensinei em outro vídeo, o Metal Gear Online, dá para você jogar Metal Gear online usando esse mini pack, tá? Aqui é um outro jogo, Mini Eleven. Então, aqui você consegue jogar diretamente do pendrive aqui, ó, o jogo que você quiser. Entendeu? E tem também o Play 1, ó. Você também consegue jogar Play 1 aqui. Tá vendo, ó? E roda de boa, de boa. Ó, Gran Turismo, Crash, Resident Evil 3, ó. Resident Evil 3. Ele roda o mini pack. Ele roda o jogo de Play 1.
usando o emulador chamado Pops, entendeu? Vamos começar pelo sistema, eu vou dar uma olhada no sistema, ó. É, eu vou ensinar como que fazer esse OPL Mode, tá? Você vem aqui, ó. No seu, ele vai entrar nesse sisteminha aqui, ó. Ele não vai estar com o OPL Mode. Ele vai estar no padrão, que é esse aqui, ó. Como que eu ponho o OPL Mode? Simples. Bolinha, né? Arquivos. Aí você vai no MAS, agora, que é o seu pendrive, tá? Vai em Apps, que é a pasta onde estão os programas. Temas para o sistema. Aqui já está o OPL Mode, ó. Bolinha no OPL Mode. Tá vendo esses três aqui, ó? Vendo esses três? O Boot, OPL e ULI. Esses três você vai copiar para o seu memory card, entendeu? Pode selecionar os três, R1 copy, tá? Triângulo, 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 vai no memory card, MC0, R1 paste. Aí ele vai instalar o OPL mode, que é aquele esquema que já entra no OPL, entendeu? E agora eu vou mostrar para vocês o jogo funcionando o Resident Evil 3, ok? E depois o Crash. Que esses dois jogos, eles são meio problemáticos, né? Pra jogar no PlayStation 2. Destravado no... usando esses programinhas aí. Vamos aqui, ó. Play 1. Vamos começar pelo Resident Evil 3. X. Aqui no OPL é X para executar. Vou mostrar para vocês que está funcionando direitinho. Com memory card e tudo. Ah, e eu tenho aqui, ó. Não sei se dá para ver. É, controle sem fio, ó, de Play 2. Paguei R$30. Por que que é bom o controle sem fio? Porque é justamente o fio desses controles que vive quebrando, entendeu? Então aí já dura mais também. Bom, tá vendo aí? Tá, já tá rodando o Resident Evil 3 do Play 1. Pode ver que não tá travando, tá igualzinho aí a entrada, ó. Vou carregar aqui um jogo que eu já estava jogando já. Ó, memory card 1. Eu já tenho vários aqui, ó. Eu nem lembro mais o que é que eu tenho que fazer aqui. Eu não sei onde é que eu tô. Gasolina, fuzil. Ah, tá. Eu tenho que ir pro trem, né? Vamos no trem. Só mostrar aqui rapidão. Que tá de boa. E dentro do pacote tem uma dica lá qual caminho fazer para não travar, porque às vezes trava, entendeu? No Pops aqui do Play 2. Então, às vezes trava, então para não travar tem um caminho.
E eu coloquei o caminho no arquivinho lá. Pode ver que eu passei da parte que costuma travar, né? Fazendo esse caminho aí. Bom, aqui eu vou cair na minhoca. Quando cair na minhoca, eu vou sair, eu vou mostrar outro jogo. Então eu vou reiniciar aqui. Tem que aparecer o Matrix. Entendeu? Agora eu vou pôr o CTR para vocês verem. E eu tenho num outro vídeo aí mostrando o Metal Gear Online funcionando. Aqui eu já deixei um atalho pro Crash. O Crash de corrida também é um jogo que muita gente reclama que trava e não sei o quê. Eu tenho alguns vídeos dizendo como que faz para não travar. Mas esse aqui, na minha opinião, é o melhor. Ver que funciona o memory card, funciona tudo. Eu passei vários dias testando, fazendo vários testes, configurações, até funcionar. Você pode passar aqui. Vamos lá, mostrar. A bateria da câmera está indo pro saco, então eu só vou mostrar mais esse jogo aqui. E quem quiser ver o Metal Gear Online, tem o vídeo aí, tá aparecendo os cards aí em cima, né? Só clicar para você ver o Metal Gear Online. Então, tá vendo aí, né? Tá de boa. Beleza? Então é isso aí. Agora vocês têm aí o novo mini pack para jogar até Play 1, Play 2. Joga Pokémon. Eu vou mostrar o Pokémon aqui. Vou mostrar também. Pokémon de Game Boy Advanced, né? Mostrar que também dá para rodar Game Boy, dá para rodar um monte de coisa aqui. Um monte de jogo. Deixa eu ver, Game Boy Advance. Já tá aqui, né? Tem no padrão também, sistema padrão. É o GPSP Kai.
Carregando. Ó, o som perfeito. E a imagem também perfeita. Isso aqui é o Moon Emerald. Eita. Então tá aí. Beleza? Baixa aí e aproveita e se divirta bastante com seu Play 2. Agora com um monte de funções novas, né? Praticamente um computador aí com sistema operacional, entra na internet e joga um monte de jogo e poupando aí a sua lente, né? Então é isso. Falou!